Flow Games, aonde você encontra tudo em jogos, acessórios, pré-venda com o melhor preço da região. Link na descrição. Ainda bem, você não vai forçar minha morte feia. Vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa aqui. Tá bom, a dica, cara, de série é você fazer melhores momentos do Rainbow Six, tipo aquele negócio de... O Marcos morreu. Você podia colocar, fazer uma compilação com 3, 4 minutos de vídeo, assim. Tá muito sucesso. Né? Deixa eu ver aqui. Vou confirmar aqui, vamos lá. Não, o tal do... Do Rodrigo lá saiu lá. Aí. Montar barricadas na sala pra proteger. Não, aqui é foda. Deixa eu ver aqui. Caiu lá embaixo. Os dois caras. Tô louco, já fui avistado, mano. A parede tá reforçada! Bom, tô jogando com ela aqui. Quem for jogar aqui, mano, é isso aí. Foi força. Eita. O cara fechou ali. Seria foda subir aqui. Proteja o contêiner biológico a qualquer custo. Os caras vão vir por baixo aqui, não vai nem não. Eu prefiro ficar lá em cima. Eu vou aqui, ó, pegar aqui. Ó, pegar. Vou ficar aqui um pouquinho aqui fora, que é surpresa, né? Preparando o sensor! Eu tenho 3 segundos. Não é melhor você ficar aqui em cima comigo? Oi? Não é melhor ficar aqui em cima, não? Não entendi, tá meio baixo aqui. Ficar em cima. Eles estão em cima? Não, a gente fica aqui em cima, melhor. Tá bom ficar em cima, eu tô falando. Preparando o sensor. Aquela porta ali é minha. Ah, velho, como assim? Vai estar tão ali organizadinho, esse cara matou a gente. Ah, sabe quando você dá um tiro na cabeça do cara, a cabeça vira pra trás? Onde será que eles vão vir, hein? A menina, as duas portas de baixo, que elas não têm entrado no túnel. Túnel. Mas o túnel é muito raro, cara, tá? Isso é muito louco. Você pode ficar tá nas suas costas também, tá? Ó, a porta ali, ó. Vai entrar aqui, ó. Entrou o gangar. Tá entrando. Cuidado, tá entrando ali. Na proteção do container. Elimine todos os inimigos. Não foi envenenada pelo Gugu. Ah, tem esses caras. Vem um pouco mais de cima aqui, né, sabe? Aqui na cabeça. Rapaz, vai tocar na frente. Aonde, cara? O cara foi pelo outro lado ali. Vamos ver por onde que ele veio. Olha, ele entrou e entrou detonando mesmo. Não deu nem dó. Show! Aí. É, pelo menos aí, né? Agora vamos ver como é que eles vão. Se eles vão aturar aí, né? Agora é a galerinha do mal aí. Agora é eles que defendem, nós ataca. Vamos ver qual é que é a estratégia. Estratégia. Nossa, eu com essa mulherzinha mesmo. Termite, Ribana, Sledge, Yang, Ying, né?
Wing? Wing, me lembra de Wings. Wings. Se eu conheço um cara que é muito músico, sortudo, em Alpha Pet é o Wan. Acho que deve estar aqui, ó. Ô, Metalha, sabe quem tem um dado, né, no Alpha Pack? Oi? Ah, aí. Sabe que no Alpha Pack tem lendários, né? Ah, sei. Em, até fase mítico. Tanto, R$40. Aí eu ganhei só dois desse Alpha Pack. Desse Alpha Pack lendário. Aí pra mim, ele veio uma pintura de 7.500. É. De normal. Ah. Bom trabalho. E um amuleto muito feio. Um amuleto é ridículo. Ele é muito feio. Eu não acredito, eu ganhei o lendário. É isso? Uma batalhização do ar. Meu amigo ganhou o estágio da Twitch e do REC. Ele falou que tá ruim. Quero dar um fuzil agora, hein? Nossa, o cara aqui embaixo. Bocão, hein? Eu também caí. Eu tenho medo do banheiro. Se alguém usar aqui, morre. Ai! O Santana acabou comigo. Então, acabei com ela. Ai! Nossa, onde tava esse cara? Tá bom, eu acredito em você. Nossa! O cara saiu pra fora, mano. Viu eu saindo, aí é fácil. Até eu mato. E eu virei as costas pro cara. Uma ruxa. Ixi, é só um, só a lua. Só o Luan. Não, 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 facada não, é só na 12 aí, fi. Pô, gente, viu? Dori. Dori Guaraná. É, Luan, agora o negócio é eu ser aí, hein, cara. Eu tô esperando que eu tô quebrando. Cruz os dedos, Lucas. Vai, Luan. Eu tenho isso aqui. Vamos. Ah, não sei. Que pegou. Ah, não. Show. Tá deitado. Vai vir, vai vir. O baço sabe na outra. Último inimigo sobrevivente. Nossa, que calma. Tá indo pra outra de novo, Ah, ele reportado, peraí, reportado. Ele deixou, tá? Só tem frente. Ele, só. Olha lá, lá na frente. Aí, ó. Já era. Ah, show! Que clutch, né, moleque? Aí cai, morre, aí conta como você morreu. Aí deu empate. É, vai empate. Bom, galera, vocês estão vendo que o Metralha não tá fazendo bosta nenhuma. Começa a jogar bem, depois perde. É, meu Deus do céu, Metralha. Que isso, cara? Ó, tá 2-0, né? Não. Matei nenhum, cara. Tem que tirar esse... Esse negócio ruim aí. Tem que tirar essa nhaca aí, ó. Vai dar um ace, hein? Sim, vai dar ace, né? Só confio. Luan, só nas estratégias, Luan? É meio cagado também, né? Muito bom. Onde que é o objetivo? O objetivo é aqui, né? Já me coloquei.
A reposta vai ser uma boa falta. Pronto, tá reforçado. Eu vejo, não é. Ó, vai vir neguinho aqui, é doidado, cara. Isso aqui é, o que as pessoas costumam escolher na ranking, esse lugar aqui pra defender. Os inimigos falharam ao localizar o container biológico. Dispositivo aborto. Aí, mano. Eu vou passar um. Boa, mano. Opa. Tô vindo. Jesus. Ó, explodiram aqui, ó. Sensor cardíaco preparado. Sim. Ah, ele está aqui em cima. Aqui, ó. Pera aí, ele está essa porra. Calma, calma, não tem não. Não tem negócio aqui. Ah, mano. Boa! Resta um agente inimigo vivo. Boa! Ah, morri, cara. O cara tava na parte de cima, ali no mesmo lugar. E eu ainda insisti em ir lá, mas boa. Pelo menos tirei, ó. Pelo menos matei um, matei um. Ah, deu a volta. Aí sim, hein? Vitória, galera. Aí, ó. Pelo menos saí dessa daí matando um, pelo menos. Pô, não ficou tão feio assim. Então já sabe, né? Like, tamo junto, é nóis.